grave acidente foi registrado na noite desta quarta-feira, 23, na Avenida Juraci Magalhães, em Vitória da Conquista. Duas motociclistas colidiram, deixando 11 condutores feridos. As vítimas foram socorridas pelo SAMU 192 e encaminhadas para um hospital. O estado de saúde das vítimas não foi divulgado. Ela sabe que o cara não sabe. Sobe aqui em cima, velho.